Na verdade, você pegou um gosto do seu convite, Muito boa tarde a você que acompanha a Rádio Estúdio. Um fato inusitado na tarde deste domingo: um veículo acabou invadindo uma loja no centro da cidade, na Avenida Júlio de Castilhos. Um veículo Honda Civic com placas de Canoas, placas YN3067, acabou invadindo a loja Nina Kids, próximo das 17 horas e 15 minutos. Fato que felizmente ninguém ficou ferido. Havia várias pessoas na rua, mas por sorte o fato não acabou atingindo ninguém. Pelas informações que foram colhidas aqui pela reportagem da Rádio Estúdio, a condutora do veículo acabou se perdendo. O veículo teria um câmbio automático e ela acabou se perdendo ali, e quando foi arrancar, acabou adentrando a loja. Como foi falado, ninguém ficou ferido no fato, somente os danos materiais foram registrados no sinistro. A Brigada Militar já faz o atendimento, fez o registro já da ocorrência, e agora se trabalha para a remoção do veículo e a limpeza também da loja, né? Os danos foram grandes no local, como vocês podem acompanhar. Muitos populares por aqui também acompanhando. O trânsito pouco complicado, já no domingo o trânsito é bastante movimentado aqui na Avenida Júlio de Castilhos, com o fato ficou ainda mais complexo. Então, repetindo, o fato que ocorreu agora próximo das 17 horas e 15 minutos, um veículo Civic acabou invadindo a loja Nina Kids, que fica bem aqui no centro, na Avenida Júlio de Castilhos. Infelizmente, ninguém ficou ferido pelo que foi colhido pela reportagem da Rádio Estúdio. Somente a condutora do veículo acabou se perdendo. É um veículo com câmbio automático. Quando ela foi dar a partida, acabou invadindo a loja. Ninguém ficou ferido, não tivemos feridos. Por sorte, porque nesse horário o movimento é bastante grande aqui na loja. O veículo, ele tem placa de Canoas, o veículo que invadiu a loja. Fato inusitado na tarde desse domingo em Veranópolis. Rádio Estúdio acompanha a situação, inclusive fica em frente aos estúdios da Rádio Estúdio, onde o fato ocorreu. Mais uma vez, obrigado a você que acompanha a Rádio Estúdio pelas redes sociais. Um fato inusitado ocorrido na tarde deste domingo: um veículo, um Honda Civic, placa de Canoas e YN3067, acabou invadindo a loja Nina Kids, que fica na Avenida Júlio de Castilhos, aqui no centro de Veranópolis. Pelo que foi colhido pela reportagem da Rádio Estúdio, a condutora acabou perdendo o controle do veículo e não tivemos maiores prejuízos. A Brigada Militar está por aqui, faz já o registro da ocorrência. Como foi falado, felizmente
ninguém ficou ferido no fato inusitado ocorrido aqui na tarde deste domingo em Veranópolis. Está intenso na avenida. Inclusive já foi isolado pela Brigada Militar para que os populares não tenham contato com o fato, né? Agora é somar os prejuízos, não é?